Felipe. É do seu irmão, sim, do filho do seu pai com a menina que a gente tá falando. Claro. Você não quer casar com meu pai, mesmo esperando o filho com a Melinha? Você sabe que eu e seu pai gostamos muito um do outro. Mas a gente ainda tá pensando sobre o que fazer daqui pra frente. Aliás, a gente vai conversar muito com você antes de decidir qualquer coisa, viu? Tá bom. É sério? É sério, sim. Ei, você é a pessoa mais importante da vida do seu pai. Ele nunca vai tomar nenhuma decisão na vida antes de falar com você, escutar, saber o que é bom pra você. Você não esqueça disso nunca, viu, Lipe? Tá bom, né? Então vamos dormir, tá tarde, vai. Mas, pai... Mais pai, vamos? Peraí, pai. Boa noite, querido. Tchau. Boa noite. Tchau. Novidade. É lindo esse carinho que você tem por ele. E é muito legal essa compreensão também de saber o quanto que esse moleque representa na minha vida. Você tem um filho maravilhoso, Edu. Aliás, ele também tem um pai e tanto, viu? E você também é uma mulher e tanto. Desculpa continuar com esse assunto chato, mas... A Melinha continua ameaçando tirar esse filho se você não se casar com ela? Ela insiste com isso. Meu Deus, não é possível. Não é possível. Como é que uma mulher pode fazer uma chantagem dessas com o próprio filho? É, mas ela não vai mais fazer isso. Não vai mesmo. Que mixaria de férias que eu fiz hoje. Se eu não dobrar esse faturamento até o fim do mês, Raimundo, eu não sei se consigo pagar a segunda parcela da dívida do João, não. Eu não desanima, não. Você vai achar um jeito. Deus há de mandar uma solução. Tenha fé. Se Deus me ajudar com o Matheus, eu já nem peço mais nada. Eu acho que eu sou uma mulher forte, viu, Raimundo? Mas vou te confessar uma coisa. Às vezes me dá um cansaço. Minha amiga, nessas horas, você não sente assim... A vontade de ter um companheiro de verdade do seu lado, hein? Porque, por exemplo, eu tenho o Beraldo. Lá, do jeito dele, ele me dá um apoio quando eu tô precisando. Pois é, Raimunda, mas acontece que um companheiro, companheiro mesmo daqueles, é coisa muito difícil de se encontrar nesse mundo, né? Minha amiga, não é possível. Uma pessoa tão bacana feito você. Olha, Deus vai colocar uma pessoa do bem no seu caminho. É, eu tenho certeza. Lá. Bonito, hein? Você conhece? É daqui não, né? Conheço não. Boa noite. Boa noite. Você é a dona do bar? Andando pela casa essa hora da noite que nem uma assombração. Sai daqui, menina. Eu não quero criança me azucrinando, sai. Tô com medo, Amelinha. Eu tive um pesadelo tão feio. Deixa eu ficar com você só um pouquinho, vai. Que pesadelo? Tinha alguma coisa a ver comigo? Uhum. Hã? Sabe o que é, Amelinha? Eu vi uma sementinha cheia de sangue saindo de dentro de você. Foi horrível. O que você viu, menina? Eu te vi tanto. Você não viu nada. Sai daqui. Sai daqui, vai. Sai daqui. Sai daqui e vai dormir. Vai embora daqui. Mas, Amelinha, eu tô com medo. Você é esquisitinha e agorenta. Sai daqui agora. Tô mandando.
só. Era só o que me faltava mesmo.